Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo. De férias nos Estados Unidos e fora da TV há um bom tempo por conta da pandemia, Silvio Santos recebe alguns fãs brasileiros em sua casa em Orlando. No vídeo, Silvio atende todos seus admiradores com muito carinho. Veja. Eu moro aqui, os meus pais moram no Brasil e eles vêm me visitar. Em que lugar do Brasil que vocês moram? Minas Gerais. Minas Gerais, okay, sul de Minas. Vamos juntar. Depois eu vou tirar uma com o senhor também, hein? Não, vamos fazer. Vai. Mais um, vem, mais vem um. Aqui. Vai. Sou de São Paulo. Vai. Pode falar com ele, eu vou fazer um vídeo seu com ele. Eu não. Sim, eu já tirei a foto, agora você tá fazendo. Vou tirar uma selfie, vou tirar uma selfie. Ah, isso, okay. Já tirar a selfie, então. Caramba, que da hora. Vamos ver. Porque é o Fernando. Vai lá, Fernando. Aí deu. Deixa aqui, deixa eu tirar uma selfie.